E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Queiroz, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Games MS. Dessa vez é para abrir o nosso primeiro Mundial Games MS, que vai se estender aí durante todo o próximo ano. E claro que você não pode ficar de fora, é né? Um campeonato único, exclusivo, uma modalidade completamente diferente do que você já acompanhou aí no automobilismo virtual afora. Aqui não terá aquele negócio de uma pessoa comprar uma equipe, passar o ano todo correndo com a mesma equipe, né? E quem tiver com um carro ruim tem que torcer para um F1 2023 ter a esperança do carro melhorar e poder mudar a chave, né? Para brigar por vitórias, etc. Aqui não, você vai ver comigo. Claro, você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, deixar o seu like, ficar com a gente até o final do vídeo para você entender como é que vai funcionar aqui o Mundial passo a passo, beleza? Um detalhe, né? Por enquanto, dada a questão do crossplay ainda está bastante bugado, né? Ter aquele salto temporal dentro do jogo, de antemão esse comecinho vai ser exclusivo para o F1 de PlayStation, tá? A gente vai ver aí no decorrer desse mês de dezembro e de janeiro como é que estará a questão do crossplay. Caso em fevereiro, pelo menos no começo de fevereiro, estejamos com um crossplay confiável, a gente vai estender aí para as outras plataformas também poder brincar com a gente nesse Mundial, beleza? Vamos lá então, modelo de equipe. Dois pilotos titulares mais dois pilotos reservas. Vai ser permitida alternância entre os pilotos e, havendo desistências durante a temporada, a própria organização do campeonato vai indicar pilotos substitutos para cada equipe ou a equipe poderá selecionar um quinto membro durante o campeonato, caso haja uma desistência, algum tipo de dificuldade pessoal. Não vai ter problema trazer esse quinto piloto. Beleza? Rapidinho, tranquilo, né? Informações do lobby. Como é que vai ser feito o lobby, gente? Qualificação vai ser de 18 minutos. Corrida de 100%. Horário. O lobby vai ser criado às 18h10, o começo da classificação, então 18h30. Se você pegar aí 2 horas e meia de realização de corrida, ela vai se estender até perto ali das 21 horas, né? Tem muita gente que corre campeonato da Reality XP, daí se liga, então para poder não ter essa questão de chocar horário, esse horário vai ser um pouco mais cedo, até melhor também. Tem muita gente que pede, né? Campeonato 100% cedo no domingo, e aí vai ficar filezinho para você, tá bom? Dano e frequência padrão, volta de apresentação ligada e imersiva, clima dinâmica, horário da sessão realista e o carro fantasma vai ser desligado. Né? Eu estou vendo aqui se a questão do clima vai ser igual ao da vida real. Né? Eu ainda estou vendo essa questão, mas vamos ver aí, dependendo da questão do gosto dos pilotos, a gente pode fazer aí uma votação antes de começar a temporada, até porque só vamos começar lá no mês de março, beleza? Por enquanto ainda está como clima dinâmico. Calendário. Vai seguir o calendário da Fórmula 1 real. Teve corrida na Fórmula 1 real. Tem corrida às 6h30 da noite aqui no canal Games MS. Dia 5 de março no Bahrein, hora pessoal, dia 19 do 3 e assim sucessivamente até Abu Dhabi no dia 26 de novembro de 2023. Então, 24 etapas aí para vocês nesse nosso Mundial. Pontuação do torneio, padrãozão nosso agora do canal, né? Cada piloto, pela participação, já entrou no lobby, tem 5 pontos garantidos. Será computado 1 ponto ao piloto que fizer a melhor volta, sendo que o mesmo precisa estar entre os 10 primeiros colocados. Fechou? Tranquilo. Agora vamos para a questão inédita nesse tipo de campeonato. Vão ser 20 etapas com desempenho realista e cada piloto correndo com cada carro 2 vezes durante a temporada. A ordem será determinada por sorteio na live de abertura da temporada, feita pelo YouTube e ao vivo. Então é assim, gente, ó. Como a gente vai ter 20 etapas, fica fácil a gente poder desmembrar isso, né? Obviamente, nós temos 20 pilotos no grid. Então, de 10 em 10 etapas, você vai ter aquele lastro definido. Por exemplo, o cara correu com a Red Bull no Bahrein. Aí vai ter uma ordem certa para os carros dele até chegar na décima etapa do desempenho realista. Então ele corre 10 etapas com carros diferentes e a partir da 11ª etapa de desempenho realista, ele pode repetir, na verdade, ele vai repetir essa sequência cronológica.
Entendeu? Então o cara pegou a Red Bull na primeira etapa, ele obrigatoriamente irá correr com a Red Bull na 11ª, né? Então, do espaço da primeira até a 10ª etapa, ele vai estar correndo com um carro de lastro diferente. Beleza? O piloto é claro, né? Ó, deixa eu só deixar claro para vocês aqui. Então, o piloto ele irá correr, um jeito mais óbvio, né? 10 etapas seguidas mudando de carro. Na 11ª, ele vai voltar pro carro da primeira etapa e seguir a mesma ordem até chegar na 20ª etapa de desempenho realista. Show de bola. 20 etapas. O cara correu com a Red Bull na primeira etapa. Aí ele vai correr com os outros 9 carros. A dupla, né? Na verdade. Vai correr com os 9 carros seguintes até a 10ª etapa de desempenho realista. A partir da 11ª etapa, ele corre até a 20ª, seguindo a mesma ordem cronológica da primeira até a 10ª. Beleza? Isso já definido na live de abertura do campeonato aí para toda a temporada. As 4 etapas restantes serão de desempenho igual. E elas também serão sorteadas na live. Então é assim: vão ter 20 etapas de desempenho realista e 4 igual. No sorteio dessa ordem cronológica aqui dos carros de cada equipe, né? Para quarteto, dupla, trio, quinteto, enfim. A gente vai sortear também as 4 etapas que vão ser desempenho igual. Então pode ser qualquer etapa, amigo. Qualquer uma das 24 etapas pode ser desempenho igual. Vão ser 4. Eu irei sortear com vocês ao vivo as 4 etapas que vão ser desempenho igual. Então você já vai começar, né, a temporada sabendo com que carro irá correr o campeonato inteiro. Para você se programar e treinar, né? Os carros usados nessa etapa de desempenho igual irão ser sorteados na live. Então eu vou sortear cada equipe para cada carro durante a live também para poder não ter choro nem vela, né? Não é entrar no lobby e pegar o carro que quiser, não, a dupla. A gente vai sortear exatamente na mesma live, tanto a questão da ordem dos carros das equipes, como as etapas de desempenho igual, como também os carros que serão utilizados por cada equipe no desempenho igual. Os pilotos, antes de iniciar a temporada, já saberão com que carro irão correr cada uma das 24 etapas. Então aqui não tem surpresa. Começou o campeonato, você já sabe com que cada carro irá correr as 24 etapas. Cada etapa de desempenho realista e cada etapa também de desempenho igual. Show de bola? Perfeito. Inscrição e premiação. Inscrição. Como é um campeonato longo, a temporada toda, a inscrição individual vai ser R$ 250 e a equipe você vai comprar por 480. Show? Pegou? Pagou os 480, traz os 4, 5 pilotos que quiser. Ou você já chega, paga a inscrição e fica no individual. Paga a sua e aí já vai atrás do seu companheiro. Você que sabe. Tá aí. E vão ser R$ 3.800 divididos da seguinte forma. Construtores. Quem ganha o campeonato de construtores, né? 30% do total ou troféu exclusivo para os pilotos principais. Então, 30% de 3.800, amigo. Você leva no final do campeonato. 20% do total ou troféu exclusivo para os pilotos principais. Aí também, né, o segundo colocado dos construtores. Terceiro colocado de construtores leva 15% do arrecadado. O quarto, 10%. O quinto, 6%. O sexto, 5%. E o sétimo colocado dos construtores leva 4% do total. Individual. O campeão leva 5% do total, ou o troféu, se ele quiser. 3% do total ou o troféu, o segundo. E o terceiro colocado leva 2% do total ou o troféu também para ele. Aqui no nosso canal não tem aquela brincadeira, né, do cara ganhar o campeonato, ganhar a premiação e ainda pagar frete, não, né? O próprio canal paga o frete se você tiver interesse em ganhar o troféu. Beleza? Rápido, prático. Assim então será o esqueleto do nosso primeiro campeonato 100%, acompanhando aí as etapas da F1 Real, no horário mais tranquilo, no horário mais cedo, para você ainda ter um restinho de domingo para você poder aproveitar aí com a sua família, tendo a comodidade também de poder ter até três, amigo, três pilotos reservas, para que tenhamos sempre um grid lotado para o pessoal se divertir e também competir por um campeonato que praticamente todas as equipes irão correr aí pagando um valor simbólico, que vai ser trazido de volta para o bolso do piloto no final da temporada. Show de bola?
Minha rede social tá aí, é claro, você já tá acostumado, né? Meu Instagram, meu Facebook, o TikTok também vai ficar aí na descrição. E o meu WhatsApp, se você quiser tirar alguma dúvida também sobre o campeonato, é só falar comigo lá que eu respondo também você. Beleza? Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilhar com seus amigos esse tipo de campeonato aqui, mais do que único. No comecinho vai ser exclusivo para PlayStation. No decorrer do final do ano, começo do próximo ano, se o crossplay estiver mais confiável, a gente possa trazer também para o Xbox e também para o PC. Tá bom? Um abraço do Queiroz, cuide-se bem. Fui.